filho, você tá chegando. A mamãe tá muito feliz. Não só a mamãe, como o papai, seu irmão. A gente tá muito ansioso esperando a sua chegada. Você... Espero muito que você seja uma criança tão maravilhosa quanto seu irmão. Que você traga muita, muita alegria pra gente, muito amor, muita união. Que a nossa família fique totalmente completa com a sua chegada. Que você venha com muita saúde. Que Papai do Céu sempre te abençoe muito. Que você e seu irmão sejam sempre muito amigos. E é isso, é só você chegar, que a mamãe tá pronta para te receber, seu papai, seu irmão. Todo mundo com muito carinho para te dar, só para somar a nossa felicidade. Vem com Deus, mamãe te ama muito. 10 anos atrás, eu conheci sua mãe. E num beijo, soube que a gente ia construir um futuro muito lindo, muito bonito. E uma família muito linda. No início, sua mãe dizia que não queria casar, que não queria ter filho e... eu mostrei pra ela que a gente não tem controle da vida, a gente não planeja nada. E a gente casou, a gente foi construindo pouco a pouco os nossos projetos e veio seu irmão, o Eduardo, que deu muito amor e muita alegria para a nossa família. E faltava alguma coisa ainda faltava alguma coisa para completar esse amor. E o que faltava é descobrir que é você que está vindo para dar muito mais alegria, muito mais amor para a nossa família. É um sentimento tão avassalador que eu não consigo explicar, não consigo parar de chorar. Eu sou bobão mesmo, assim, seu pai assim, você vai conhecer com o passar do tempo. E queria dizer que eu estou muito ansioso pela sua vinda. Você vai ser um presente de Deus em nossas vidas, você vai abençoar nossa família, vai nos unir cada vez mais, vai trazer muito amor pra gente, vai ser um parceirão do seu irmão, um parceirão do seu pai. E, assim como eu falei na gravação do vídeo do seu irmão, tô falando pra você. Sua mãe não vai ficar chateada se você vier igual a cara do seu pai, não, tá bom? Pai te ama muito, vem com Deus, meu filho. Te amo. Oi, irmão. Eu espero que você seja muito bonito e que todo dia vai ser uma surpresa pra mim te ver. Qualquer coisa que me chatear, você vai me alegrar. Sabe por quê? Porque você é meu irmão favorito. Te amo, irmão!